Salve, fã do motociclismo. Hoje é dia de a gente acelerar juntos a nova Ducati Multistrada 950S, que apresentou muitas inovações, principalmente na eletrônica. Ela tem mais de 400 ajustes. Mas para falar dos detalhes dessa novidade do mercado brasileiro, eu vou convidar o pessoal da própria Ducati para passar para vocês as novidades. Olá pessoal, tudo bem? Apresentar para vocês as novidades da Multistrada 950S, tá? Vou falar para vocês das novidades, o que mudou em relação ao modelo anterior. Começando pelo novo conjunto óptico, todas as lâmpadas em LED, né? Maior durabilidade, melhor visibilidade para o piloto e para quem visualiza o veículo também, né? Outra coisa interessante, essa moto ela tem uma unidade de medição inercial, é um módulo que fica sobre o banco, né, que vai fazer a leitura da inclinação da moto. Com isso eu consigo ter ABS em curva, então comparado ao modelo 2018 a gente também ganhou isso, né? Setas automáticas, liguei a seta, quando eu retorno para a posição vertical ela é desligada. E no mesmo princípio eu tenho uma lâmpada em LED que ilumina aquela área escura, ela amplia o leque do faixa de luz, isso facilita muito em manobras, tá? Também temos Cruise Control, certo? Que no modelo anterior não tinha. Embreagem por acionamento hidráulico, bastante conforto, né? E o mesmo comportamento até o final da vida útil. Novo painel TFT de 5 polegadas, tá? A moto também conta com 4 modos de condução, tá? E ganhou suspensão semiativa. Então, suspensão semiativa com ajuste eletrônico, né? E com módulos pré-definidos, ou você pode entrar e fazer as alterações que você achar necessário. Novas rodas raiadas, tá? Então, redução de peso de 500 gramas, aí meio quilo, né, nas duas rodas, extremamente resistente, e pelo fato dos raios serem montados na periferia, a gente tem o uso do pneu sem câmbio, tá? Então é uma vantagem muito grande, eu consigo trabalhar a calibragem para off-road, tem uma série de vantagens. Ganhou também um quick shifter, tá? Tanto para cima quanto para baixo, ele é bidirecional. Então você vai usar a embreagem para sair em primeira, a partir da segunda somente o uso do pedal. E já é uma evolução do sistema, então ele está mais eficiente comparado à versão anterior. Outra coisa muito legal é o VHC, a gente tem um assistente de partida em rampa. Então parei a moto, estou numa subida, uma situação onde eu tenho receio da moto voltar, ele vai manter o freio acionado por até 9 segundos, para eu ter segurança na saída sem ter risco da moto descer, isso também é muito legal no off-road. Tá? Bom, basicamente são essas aí as novidades que a gente tem para o modelo, para o lançamento da 950S. Convido vocês aí a irem conhecer a moto e fazer um test ride. Acabamos de realizar o teste com a nova Ducati 950S. E como a gente esperava, ela realmente é muito divertida, muito eficiente. A gente andou tanto no asfalto como na terra. No asfalto, ela se mostrou muito ágil, característica do modelo multistrada. É muito fácil de se pilotar, você coloca lá onde você quiser. Sistema de suspensão, perfeito. A gente teve que fazer pequenas regulagens para acertar o seu comportamento. A parte de freios, você vai se pressionar também bastante, ela tem um bom funcionamento. O motor, apesar da potência, ele é muito dócil, a entrega é bem linear, progressiva, tem muito torque, então você vai poder andar na boa com ela, sem susto, sem preocupação. Na terra, ela se mostrou também bastante eficiente.
a gente tem que fazer um pouco mais de acerto, porque afinal de contas deixar um pouco mais firme a suspensão para você poder se divertir na terra. Ela, apesar de ser robusta, mesmo nesse tipo de terreno, ela se mostrou bem eficiente. É fácil controlar, você tem que ter mais atenção, lógico. Afinal de contas, é terra e exige um pouco de experiência. O sistema de suspensão, como eu falei, a gente deu uma mexida, deixou um pouquinho mais duro, então foi bem eficiente. Você vai se divertir bastante. O motor se comportou muito bem na terra, a gente pegou a partes íngremes, bastante terra batida. Com certeza na areia ela vai precisar um pouco mais de cuidado, apesar do pneu misto, ela vai bem na terra batida. Mas você vai conferir o teste completo na próxima edição da revista Moto Action. Valeu!